faremos a apresentação da turma da fase 4. Thank you.
Faremos a apresentação da turma da fase 5.
bom estarmos juntos. Amém. Vai chorar, tá? Vai chorar. A expectativa é grande, pois muitos foram os preparativos para estarmos aqui. Algumas famílias já estão conosco há um bom tempo. Entregaram seus bebês para nós. E todos nós aguardamos a festa de encerramento do magistral como um momento que por si só torna-se um marco. As crianças muito nos ensinaram. Amadurecemos, partilhamos abraços, conversas, emoções. Partilhamos sensibilidade. Cientes de que a família forma a base dos valores humanos e que a escola contribui para o fortalecimento do desenvolvimento integral de cada aluno. Com vocês, os nossos formandos de 2016. Thank you.
trovão. E depois eu me tranquilo. Leito das águas. Leito das águas. Agora fica na peça. Não vamos fluir lá. Vamos perder sem água. Vamos colaborar. Assim teremos muita água. Nosso planeta. Eu prometo continuar sendo um bom aluno. Comparecendo às aulas, respeitando amigos e mestres, amando meus pais, e me dedicando para conquistar um mundo melhor. Rossi dos Santos. Ana Clara Ramos Lopes. Souza Carnevale.